Espeta um. Usa Ah um. não, eu levo. Manda para aqui. Ok. Então diz que vais apanhar, Ricardo. Eu vou aí e tu vais apanhar, parece estás a gozar comigo. Que este carro Não está parece. bloqueado, a sério? Não. Olha, estou quase a conseguir um papo para o Gomes a um. Ah! Cá. O que aconteceu? Ricardo, apanha o meu cartão! Eu morri! Bugou a carrinha!